Bom dia, professora. Na verdade, eu queria saber assim, porque é mais uma curiosidade com relação a como a leiga, assim, sobre a questão de projetos e de legislações em auxílio ou defesa. Por exemplo, a senhora acabou de falar sobre a questão de que nós temos uma memória vaga, né, com relação ao que a gente aprende em ser, em nossa origem mesmo, a nossa memória identidade do Brasil. Então, assim, se tem conhecimento de alguns projetos, por exemplo, de educação mesmo, base, para que isso seja modificado. E uma curiosidade com relação aos comentários que o pré-candidato à presidência fez na Hebraica, com relação justamente aos quilombolas, aos indígenas. Me parece que existe uma grande displicência, né? Porque foi no começo de abril e houve uma ação civil, mas já sumiu bastante da mídia o que aconteceu. E ele realmente foi meio que, de acordo com ele, foi uma promessa, um projeto da carreira política, né, como presidente, mas foi surgiu mais como uma ameaça de que ele acabaria com as ONGs, acabaria com os solos indígenas, porque ele acredita que nos solos indígenas existe muita riqueza, nos quilombos, muita riqueza debaixo daquele solo que tá fazendo falta para a produção do país, né, para conseguir aquecer a economia do país. Então, assim, você acha que essa vertente, ela pode ter um grande peso aqui, já que nós temos uma memória tão fraca, né, assim, do que aconteceu, de quem nós fomos, de quem nós somos? Acha que essa opinião, essa posição dele de que o Brasil precisa voltar a se desenvolver, a economia precisa novamente caminhar, e para isso utilizar-se de solos que podem ser produtivos e podem aquecer a economia, realmente é uma coisa que pode parecer viável? Como é que os indígenas estão enxergando isso? Como é que as pessoas envolvidas com isso estão enxergando isso? Que tipo de projetos podem prevenir ou proteger esse tipo de ação se essa pessoa, por exemplo, chegar a ser candidato ou chegar a ser eleito? Bom, sobre os projetos na área de educação, eu confesso que eu não conheço muitos. O que a gente vê, aqui na universidade a gente tem esses projetos vinculados a esses trabalhos institucionais, outras universidades também trabalham nesse sentido. Alguns estados também vêm trabalhando a questão da educação, tanto o sentido da educação indígena, né, que a educação indígena atua diretamente nas comunidades, e também pesquisadores que trabalham fora das escolas para transformar ou modificar essa visão estereotipada da questão do índio, principalmente nas escolas. Eu não tenho como listar para você quais são esses projetos, mas existem. Agora, em relação à fala do pré-candidato, se é que a gente pode dizer, né? Ou enfim, do que a gente pode qualificar o indivíduo, quando ele diz que não vai, uma vez ele sendo presidente, ele não vai dar uma linha sequer para quilombola ou para indígena, ele deixa bem claro que as terras indígenas não vão existir. Vai acontecer reproduzir o que foi feito há muitos anos atrás. E é engraçado que ele repete uma frase do Adolf von Hagen, de 1854-1857, que diz que os índios não são donos da terra porque não vivem na terra. A questão de dizer que é nas terras indígenas que estão as riquezas, e que isso, deixando as terras livres para aumentar a produção do país, o problema do país não é a falta de riqueza, o problema é administrativo. É de gestão. A gente sabe qual é o problema do país. Então, esse discurso de que tirar os índios da terra porque são as terras mais produtivas, isso é balela. Isso é conversa e todo mundo sabe disso. Tem muitas terras indígenas. O pouco que se conseguiu das reservas indígenas hoje no Brasil foi à custa de muita luta. Ainda está sendo à custa de muita luta, de muito sangue derramado. Porque cada vez mais essas terras indígenas, por exemplo, a região do Xingu, aquilo foi um trabalho glorioso, heróico, dos irmãos Vilas Boas para conseguir reunir aquelas comunidades, aqueles povos indígenas que muitos já estavam dizimados e outros tantos iam simplesmente desaparecer por conta
da promessa do progresso e do crescimento na região centro-oeste. Você pegar exatamente centro-oeste e o norte. E a maior parte desse crescimento, desse progresso, veio exatamente do período da ditadura, um pouquinho antes, somente já no período de JK, até o período da ditadura, o progresso, o negócio, a ideia de progresso era essa. Vamos tirar. E aí o progresso se faz exatamente com o quê? Tirando as comunidades originárias, desmatando a região de matas, construindo prédios, construindo indústrias. Só que isso favorece a quem? Só favorece a um pequeno grupo de interesse. Então, o discurso do impronunciável é tão absurdo que deixa a gente indignado com a discussão. E mais, eu faço força até dentro das redes sociais, as pessoas colocando como é que ele faz um discurso elitista daquela maneira dentro de uma comunidade hebraica. Meu Deus! Colocou os tantos milhões de judeus que foram mortos durante o período do nazismo. Eu acho que todos eles se estremeceram nos... nem túmulos, nas valas. E... olha, é realmente inacreditável. E o mais inacreditável ainda é que ver jovens dizendo que viva, vamos tirar os índios, vamos matar todo mundo. Volta aquela questão, tá? O índio não tem direito aqui. Ah, o índio tem muita terra. Por que que a gente pode ir lá plantar também? Ah, vamos dividir os quartos da gente, então. Tem um monte de gente dormindo na rua. Vamos dividir nossa casa também? Por que só que a gente tem que pegar o espaço do outro? E ninguém pode pegar o nosso? Então, se a regra vale para um, tem que valer para o outro também. O que, na verdade, se quer é aumentar o poder da grande elite no Brasil. Só isso. Alguns, pouquíssimos, serão beneficiados. A maioria será prejudicada. E a gente tem que estar atento a isso. Muito cuidado, porque esses discursos muito inflamados em relação e aí eu digo, esses discursos muito nacionalistas, eles não estão pensando no bem-estar do país. Eles estão pensando no bem-estar dos seus pares. E dos seus pares é bem pares mesmo. O resto da população, principalmente aquelas mais prejudicadas, aquelas mais frágeis, elas serão as primeiras atingidas.